será ao mais alto grau. Assim como muitos ficaram pasmados a vê-lo, tão desfigurado ele estava que não parecia ser um homem ou ter aspecto humano. Do mesmo modo, ele espalhará sua fama entre os povos. Diante dele, os reis se manterão em silêncio, vendo algo que nunca lhes foi narrado e conhecendo coisas que jamais ouviram. Quem de nós deu crédito ao que ouvimos e a quem foi dado reconhecer a força do Senhor? Diante do Senhor, ele cresceu como fedor de planta, ou como país em terra seca. Não tinha beleza nem atrativo para olharmos. Não tinha aparência, nem nos agradasse. Era desprezado como o último dos mortais, homem coberto de dores, cheio de sofrimentos. Passando por ele, tapávamos o rosto. Tão desprezível era que não fazíamos caso dele. A verdade é que ele tomava sobre si nossas enfermidades e sofria ele mesmo nossas dores. E nós pensávamos, fosse chagado, golpeado por Deus e humilhado. Mas ele foi ferido por causa de nossos pecados, esmagado por causa de nossos crimes. A punição a ele posta era o preço da nossa paz, e suas feridas o preço da nossa cura. Todos nós vagávamos como ovelhas desgarradas, cada qual seguindo o seu caminho. E o Senhor fez recair sobre ele o pecado de todos nós. Foi maltratado e submeteu-se, não abriu a boca. Como cordeiro levado ao matador, ou como ovelha diante dos que a tosquiam, ele não abriu a boca. Foi atormentado pela angústia e foi condenado. Quem se preocuparia com sua história de origem? Ele foi eliminado do mundo dos vivos e, por causa do pecado do meu povo, foi golpeado até morrer. Deram-lhe sepultura entre ímpios, um túmulo entre os ricos, porque ele não praticou, não entrou falsidade em suas palavras. O Senhor quis macerá-lo com sofrimentos, oferecendo sua vida em expiação. Ele terá descendência duradoura e fará cumprir com êxito a vontade do Senhor. Por esta vida de sofrimento, alcançará luz e uma ciência perfeita. Meu servo, o justo fará justos inúmeros homens, carregando sobre si suas culpas. Por isso, compartilharei com ele multidões, e ele repartirá suas riquezas com os valentes seguidores, pois entregou o corpo à morte, sendo contado como um malfeitor. Ele, na verdade, resgatava o pecado de todos e intercedia em favor dos pecadores. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Pai, em tuas mãos
Também Judas, o traidor, conhecia o lugar, porque Jesus costumava reunir-se aí com os seus discípulos. Judas levou consigo um destacamento de soldados e alguns guardas dos sumos sacerdotes e fariseus, e chegou ali com lanternas, tochas e armas. Então Jesus, consciente de tudo o que ia acontecer, saiu ao encontro deles e disse: a quem procurais? Responderam: a Jesus Nazareno. Ele disse: sou eu. Judas, o traidor, estava junto com eles. Quando Jesus disse: sou eu, eles recuaram e caíram por terra. De novo lhes perguntou: a quem procurais? Eles responderam: a Jesus Nazareno. Jesus respondeu: já vos disse que sou eu. Se é a mim que procurais, então deixai que este se retire. Assim se realizava a palavra que Jesus tinha dito: não perdi nenhum daqueles que me confiaram. Simão Pedro, que trazia uma espada consigo, puxou dela e feriu o servo do sumo sacerdote, cortando-lhe a orelha direita. O nome do servo era Mauro. Então Jesus disse a Pedro: guarda a tua espada na bainha, não vou beber o cálice que o Pai me deu. Então os soldados, o comandante e os guardas, os judeus, prenderam Jesus e o amarraram. Conduziram-no primeiro a Anás, que era sogro de Caifás, o sumo sacerdote naquele ano. Foi Caifás que deu aos judeus o conselho: é preferível que um só morra pelo povo. Simão Pedro, ele morreu. Eu falei as claras ao mundo, ensinei sempre na sinagoga e no templo, onde todos os judeus se reúnem. Nada falei às escondidas. Por que me interrogas? Pergunta aos que ouviram o que falei, eles sabem o que eu disse. Quando Jesus falou isso, um dos guardas que ali estava deu-lhe uma bofetada, dizendo: é assim que responde ao sumo sacerdote? Respondeu-lhe Jesus: se respondi mal, mostra-me em que. Mas se falei bem, por que me mates? Então Anás enviou Jesus amarrado para Caifás, o sumo sacerdote. Simão Pedro continuava lá em pé, aquecendo-se. Disseram: não és tu também um dos discípulos dele? Pedro negou: não. Então um dos empregados, o sumo sacerdote, parente daquele a quem Pedro tinha cortado a orelha, disse: será que não te vi no jardim com ele? Novamente Pedro negou. Na mesma hora o galo e Caifás levaram Jesus ao palácio do governador. Era de manhã cedo, eles mesmos não entraram no palácio para não ficarem impuros e poderem comer a Páscoa. Então Pilatos saiu ao encontro deles e disse: que acusação apresentais contra este homem? Eles responderam: se não fosse malfeitor, não teríamos entregue a ti. Pilatos disse: tomai vós mesmo e julgai. De acordo com a vossa lei,
Os judeus lhe responderam: Nós não podemos condenar ninguém à morte. Assim se realizava o que Jesus tinha dito, significando de que morte havia de morrer. Então Pilatos entrou de novo no palácio, chamou Jesus e perguntou-lhe: Tu és o rei dos judeus? Jesus respondeu: Estás dizendo isso por ti mesmo, ou outros te disseram isso de mim? Pilatos falou: Porque por acaso sou judeu? O teu povo e os sumos sacerdotes te entregaram a mim. Que fizeste? Jesus respondeu: Meu reino não vem deste mundo. Se o meu reino fosse deste mundo, os meus guardas teriam lutado para que eu não fosse entregue aos judeus. Mas o meu reino não é daqui. Pilatos disse a Jesus: Então, tu és rei? Jesus respondeu: Tu o dizes, eu sou rei. Eu nasci e vim ao mundo para isto, para dar testemunho da verdade. Todo aquele que é da verdade escuta a minha voz. Pilatos disse a Jesus: O que é a verdade? Ao dizer isso, Pilatos saiu ao encontro dos judeus e disse-lhes: Eu não encontro nenhuma culpa nele. Mas existe entre vós um costume que pela festa da Páscoa eu solte um preso. Quereis que vos solte o rei dos judeus? Então começaram a gritar de novo: Isso não, mas Barrabás era um bandido. Então Pilatos mandou flagelar Jesus. Os soldados teceram uma coroa de espinhos e a colocaram na cabeça de Jesus. Vestiram-no com um manto vermelho, aproximavam-se dele e diziam: Viva o rei dos judeus! E davam-lhe bofetadas. Pilatos saiu de novo e disse aos judeus: Olha, eu trago aqui fora diante de vós, para que saibais que não encontro nele crime algum. Então Jesus veio para fora trazendo a coroa de espinhos e o manto vermelho. Pilatos disse-lhes: Eis o homem. Quando viram Jesus, os sacerdotes e os guardas começaram a gritar: Crucificam-no, crucificam-no. Pilatos respondeu: Levai-o vós mesmos para o crucificar, pois eu não encontro nele crime algum. Os judeus responderam: Nós temos uma lei, segundo essa lei ele deve morrer, porque se fez filho de Deus. Ao ouvir essas palavras, Pilatos ficou com mais medo ainda. Entrou outra vez no palácio e perguntou a Jesus: De onde és tu? Jesus ficou calado. Então Pilatos disse: Não me respondes? Não sabes que tenho autoridade para te soltar e autoridade para te crucificar? Jesus respondeu: Tu não terias autoridade alguma sobre mim se não te fosse dada do alto. Quem me entregou a ti, portanto, tem culpa maior. Por causa disso, Pilatos procurava soltar Jesus, mas os judeus gritaram: Se soltas este homem, não és amigo de César. Todo aquele que se faz rei, declara-se contra César. Ouvindo essas palavras, Pilatos levou Jesus para fora e sentou-se no tribunal, no lugar chamado Pavimento, em hebraico, Gaza. Era o dia da preparação da Páscoa, por volta do meio-dia. Pilatos disse aos judeus: Eis o vosso rei. Eles, porém, gritaram: Fora, fora, crucificam-o. Pilatos disse: Hei de crucificar o vosso rei? Os sumos sacerdotes responderam: Não temos outro rei, senão César. Então Pilatos entregou Jesus para ser crucificado e eles o levaram. Jesus tomou a cruz sobre si e saiu para um lugar chamado Calvário, em hebraico, Gólgota.
mas sim o que ele disse: Eu sou o rei dos judeus. Pilatos respondeu: O que escrevi está escrito. Depois que o crucificaram, Jesus, os soldados repartiram a sua roupa em quatro partes, uma para cada soldado. Quanto à túnica, esta era tecida sem costura, em peça única de alto a baixo. Disseram então entre si: Não vamos dividir a túnica, tiremos a sorte para ver de quem será. Assim se cumpria a escritura que diz: Repartiram entre si as minhas vestes e lançaram sorte sobre a minha túnica. Assim procederam os soldados. Perto da cruz de Jesus estavam de pé sua mãe, a irmã de sua mãe Maria de Cléofas e Maria Madalena. Jesus, ao ver sua mãe e ao lado dela o discípulo que ele amava, disse à mãe: Mulher, eis aí o teu filho. Depois disse ao discípulo: Esta é tua mãe. Dessa hora em diante o discípulo acolheu consigo. Depois disso, Jesus, sabendo que tudo estava consumado, e para que a escritura se cumprisse até o fim, disse: Tenho sede. Havia ali uma jarra cheia de vinagre, amarrada numa vara uma esponja embebida de vinagre, e levaram na boca de Jesus. Ele tomou o vinagre e disse: Tudo está consumado. E, inclinando a cabeça, entregou o Espírito. Era o dia da preparação para a Páscoa. Os judeus que iam evitar que os corpos ficassem na cruz durante o sábado, porque aquele sábado era um dia de festa solene. Então pediram a Pilatos que mandasse quebrar as pernas aos crucificados e os tirasse da cruz. Os soldados foram quebrar as pernas de um e depois do outro, e foram crucificados com Jesus. Ao se aproximarem de Jesus e verem que estava morto, não lhe quebraram as pernas, mas um soldado abriu-lhe o lado com uma lança e logo saiu sangue e água. Aquele que viu dá testemunho, e seu testemunho é verdadeiro. E ele sabe que fala a verdade, para que vós também acrediteis. Isso aconteceu para que se cumprisse a escritura que diz: Não quebrará nenhum dos seus ossos. E outra escritura ainda diz: Olharão para aquele que nos passará. Depois disso, José de Arimateia, que era discípulo de Jesus, mas às escondidas por medo dos judeus, pediu a Pilatos para tirar o corpo de Jesus. Pilatos consentiu. Então José veio tirar o corpo de Jesus. Chegou também Nicodemos, o mesmo que antes tinha ido à noite encontrar-se com Jesus. Levou os 30 quilos de perfume feito de mirra e aloés. Então tomaram o corpo de Jesus e envolveram-no com os aromas em faixas de linho, como os judeus costumam sepultar. No lugar onde Jesus foi crucificado, havia um jardim, e no jardim um túmulo novo, onde ainda ninguém tinha sido sepultado, por causa da preparação da Páscoa. E como o túmulo estava perto, foi ali que colocaram Jesus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Nós celebramos
hoje, segundo dia do Tríduo Pascal, tendo iniciado ontem com a celebração da Páscoa, da Ceia do Senhor, hoje nós celebramos com a Igreja a Páscoa da Cruz. E escutando estas leituras que foram proclamadas para nós nesta liturgia de hoje, da paixão e morte do Senhor, nos direcionam a nossa vida olhando para Jesus Cristo em três dimensões que caracterizam também a vida do cristão. A primeira delas é a dimensão da liberdade. Jesus é a imagem do homem livre que se entrega, doa a sua vida. Ninguém tira a minha vida, eu a dou livremente. Em toda a narrativa da paixão, João nos apresenta Jesus como homem livre. E não apresenta uma paixão tão violenta como apresenta Mateus, Marcos e Lucas. A paixão narrada por João é uma paixão mais serena, mais tranquila do que as outras narrativas que nós temos. Porque Jesus assume a sua missão de servo e entrega-se como oferta para a salvação de toda a humanidade, de toda a criação. O segundo aspecto que nos chama a atenção é que Jesus doa a sua vida para gerar vida. Quando se imaginava que da cruz tinha encerrado toda a história de Jesus, ele ressuscita para nos dar a vida nova. Portanto, podemos dizer que Jesus é o doador da vida. Terceira dimensão, Jesus é aquele que assume as nossas dores e oferece para nós a misericórdia. Portanto, podemos dizer que ele é o homem da misericórdia. O homem livre, o homem que doa a vida, o homem que doa a misericórdia. Transparecem para nós essas leituras que nós escutamos. Dimensões tão necessárias para o nosso tempo, para a nossa vida de cristãos, para a humanidade inteira. Para que saibamos nele descobrir aquele equilíbrio que nos eleva como seres humanos, que nos eleva como filhos de Deus, que nos eleva até a eternidade. Hoje, nesta celebração, nós meditamos, rezamos, refletimos, silenciamos diante da paixão do Senhor Jesus Cristo e da sua morte de cruz. Paixão que é narrada. Toda Sexta-feira Santa nós escutamos a narrativa da paixão feita pelo evangelista João, quando destaca para nós que na paixão de Cristo e na sua morte há uma nova criação. Por isso que faz referência ao jardim no início da narrativa e no final, recordando a primeira criação. E agora Jesus, com a entrega da sua vida, faz uma nova criação e agora nos dando a vida em plenitude. Portanto, essa é a paixão narrada. Logo mais, nós vamos apresentar a Deus a oração universal, rezando por toda a Igreja, rezando por toda a humanidade. Essa é a paixão rezada. Diante de Deus, vamos apresentar as nossas intenções, pedindo pela humanidade inteira. Foi assim o desejo de Jesus, é assim que faz a Igreja. Quando se apresenta diante de Deus para rezar, de modo especial na oração eucarística, reza pela humanidade inteira, porque a misericórdia de Deus veio para todos.
Depois nós teremos a paixão contemplada, porque vai ser apresentado o Cristo crucificado, a cruz de Cristo, sinal de salvação, e nós vamos contemplar Cristo que se entrega por nós na cruz, Cristo morto na cruz. Paixão narrada, paixão rezada, agora se torna paixão contemplada. E ao final desta celebração, nós vamos comungar a Eucaristia, consagrada na Santa Missa de ontem, da Ceia do Senhor, e aí nós entramos no quarto momento, que é a paixão comungada, porque Ele, ao entregar-se por nós, se deu em alimento para fortificar a nossa vida, para que saibamos vencer com amor, como Ele venceu os tormentos da cruz. Principalmente nesse tempo de pandemia, de isolamento social, nós precisamos aprender com Jesus a entregar a nossa própria vida, a sermos livres e a oferecermos, como Ele fez, a misericórdia. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos. Rezemos pela Santa Igreja. Oremos, irmãos e irmãs caríssimos, pela Santa Igreja de Deus, que o Senhor nosso Deus lhe dê a paz e a unidade, que Ele a proteja por toda a terra e nos conceda uma vida calma e tranquila para a sua própria glória. Deus eterno e todo-poderoso, que em Cristo revelastes a vossa glória a todos os povos, velai sobre a obra do vosso amor, que a vossa Igreja espalhada por todo o mundo permaneça inabalável na fé e proclame sempre o vosso nome, por Cristo nosso Senhor. Amém. Pelo Papa, oremos pelo Santo Padre, o Papa Francisco. O Senhor Deus, que o escolheu para o Episcopado, conserve são e salvo frente à sua Igreja, governando o povo de Deus. Deus eterno e todo-poderoso, que dispuseste todas as coisas com sabedoria, dignai-vos escutar os nossos pedidos, protegei com amor o pontífice que escolheste, para que o povo cristão que governais por meio dele possa crescer em sua fé, por Cristo nosso Senhor. Amém. Por todas as ordens e categorias de fiéis, oremos pelo nosso bispo José Antônio e seus auxiliares, e por todos os bispos, presbíteros e diáconos da Igreja, e por todo o povo fiel. Deus eterno e todo-poderoso, que santificais e governais pelo vosso Espírito todo o corpo da Igreja, escutai as súplicas que vos dirigimos por todos os ministros do vosso povo. Fazei que cada um, pelo dom da vossa graça, vos sirva com fidelidade, por Cristo nosso Senhor. Amém. Pelos catecúmenos,
que, tendo recebido nas águas do batismo o perdão de todos os seus pecados, sejam incorporados no Cristo Jesus. Deus eterno e todo-poderoso, que nos novos nascimentos tornais fecunda a vossa Igreja, aumentai a fé e o entendimento dos nossos catecúmenos, para que, renascidos pelo batismo, sejam contados entre os vossos filhos adotivos, por Cristo nosso Senhor. Conservais o que está unido, velai sobre o rebanho do vosso filho, que a integridade da fé e os laços da caridade unam os que foram consagrados por um só batismo, por Cristo nosso Senhor. Deus eterno e todo-poderoso, que fizestes vossas promessas a Abraão e seus descendentes, escutai as preces da vossa Igreja, que o povo da primitiva aliança mereça alcançar a plenitude da vossa redenção, por Cristo nosso Senhor. Deus eterno e todo-poderoso, dai aos que não creem no Cristo e caminham sob o vosso olhar com sinceridade de coração, chegar ao conhecimento da verdade e fazei que sejamos no mundo testemunhas mais fiéis da vossa caridade, amando-nos melhor uns aos outros e participando com maior solicitude do mistério da vossa vida, por Cristo nosso Senhor. Buscando lealmente o que é reto, possam chegar ao Deus verdadeiro. Deus eterno e todo-poderoso, vós criastes todos os seres humanos e pusestes em seu coração o desejo de procurá-los, para que, tendo-vos encontrado só em vós, achassem repouso. Concedei que, entre as dificuldades deste mundo, dizendo vossa bondade e vendo o testemunho das boas obras daqueles que creem em vós, tenham a alegria de proclamar que sois o único Deus verdadeiro e Pai de todos os seres humanos, por Cristo nosso Senhor. Segundo a sua vontade, lhes dirijo o espírito e o coração, para que todos possam gozar de verdadeira paz e liberdade. Deus eterno e todo-poderoso, que tendes na mão o coração dos seres humanos e o direito dos povos, olhai com bondade aqueles que nos governam, que por vossa graça se consolidem por toda a terra a segurança e a paz,
a prosperidade das nações e a liberdade religiosa, por Cristo nosso Senhor. Deus eterno e todo-poderoso, sois a consolação dos aflitos e a força dos que lamentam. Cheguem até vós as nossas preces daqueles que clamam em sua aflição, sejam quais forem os seus sofrimentos, para que se alegrem suas provações, com o socorro da vossa misericórdia, por Cristo nosso Senhor. Pelos profissionais da saúde e rezando por toda a humanidade para que seja livre desse vírus. Ó Deus, quisestes que o vosso Filho suportasse as nossas dores para mostrar o valor da fraqueza e do sofrimento humano. Escutai benigno as nossas preces por nossos irmãos e irmãs enfermos, especialmente aqueles acometidos pelo Covid-19, e dai aos oprimidos pelas dores, enfermidades e outros males, sentirem-se bem-aventurados segundo o Evangelho, e unidos a Cristo na sua paixão e ressurreição, por Cristo nosso Senhor. Eis o lenho da cruz, do qual pendeu a salvação do mundo. Ide adoremos. Eis o lenho da cruz.
cantaremos o hino à Santa Cruz, olhando para o crucificado e pedindo a cura para a nossa vida, para a nossa alma, nosso espírito. Jesus que entrega a sua vida por nós. Cantemos.
e vos bendizemos. Porque pela vossa santa cruz temeis o mundo. Agora fiquemos sentados em silêncio. O diácono vai buscar a Eucaristia. Nós vamos colocar as velas sobre o altar para fazermos a comunhão. Fiquemos em pé e vamos rezar juntos a oração que o próprio Jesus nos ensina. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz, e ajudai-nos pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegei de todos os perigos enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória. Senhor Jesus Cristo, vosso corpo e sangue que vamos receber, não se torne causa de juízo e condenação, mas por vossa vontade, seja sustento e remédio para a nossa vida. Felizes os convidados para a ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que tens minha morada, mas sei uma palavra de ser. Thank you.
A novena à misericórdia divina que Jesus me mandou escrever e
rezar antes da festa da misericórdia, começa na Sexta-feira Santa. Desejo que durante estes 9 dias conduzas as almas à fonte da minha misericórdia, a fim de que recebam força, alívio e todas as graças de que necessitam nas dificuldades da vida e especialmente na hora da morte. Em cada dia da novena, conduzirás ao meu coração um grupo diferente de almas e as mergulharás no oceano da minha misericórdia. Eu conduzirei todas as almas à casa do meu Pai. Por minha parte, nada negarei a nenhuma daquelas almas que tu conduzirás à fonte da minha misericórdia. Cada dia pedirás a meu Pai, pela minha amarga paixão, graças para essas almas. Número 1209 do Diário de Santa Faustina. A novena em preparação à festa da Divina Misericórdia encontra-se em profunda relação com a liturgia da Igreja. Acontece durante o Tríduo Pascal e a oitava da Páscoa, favorecendo ao fiel uma mais profunda imersão no mistério da misericórdia divina, que plenamente se manifesta na paixão, morte e ressurreição de Jesus Cristo. O tema desse primeiro dia da novena é a cruz de Cristo, uma revelação radical da misericórdia. E a intenção desse primeiro dia é o seguinte: hoje traz-me a humanidade inteira, especialmente todos os pecadores, e mergulha-os no oceano da minha misericórdia. Com isso me consolarás na amarga tristeza em que me afunda a perda das almas. Coloquemos cada um a nossa intenção, mas não esqueçamos que a intenção primeira pela qual toda a Igreja reza é pelo fim desta pandemia, pela cura deste vírus que está fazendo sofrer a humanidade inteira. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado por vocês na cruz, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai, Todo-Poderoso, por onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. Tem misericórdia de nós, Senhor.
e jogastes o coração de Jesus como fonte que se renova para nós. Eu confio em vós. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vós, o Divertíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e de todo o mundo inteiro, e da sua dolorosa paixão. Pela sua dolorosa paixão, vem de
Deus forte, Deus imortal, tem de piedade de nós e do mundo inteiro. Rezemos os louvores à misericórdia divina. Misericórdia divina que brota do seio do Pai. Eu confio em vós. Misericórdia divina, atributo máximo de Deus. Eu confio em vós. Misericórdia divina, mistério inefável. Eu confio em vós. Misericórdia divina, fonte que brota do mistério da Santíssima Trindade. Eu confio em vós. Misericórdia divina, que nenhuma mente, nem humana, nem angélica pode perscrutar. Eu confio em vós. Misericórdia divina, da qual provém toda a vida e felicidade. Eu confio em vós. Misericórdia divina, mais sublime do que o céu. Eu confio em vós. Misericórdia divina, fonte de milagres e prodígios. Eu confio em vós. Misericórdia divina, que envolve o universo todo. Eu confio em vós. Misericórdia divina, que desce ao mundo na pessoa do Verbo encarnado. Eu confio em vós. Eu confio em vós. Misericórdia divina encerrada no coração de Jesus. Eu para nós e sobretudo para os pecadores. Eu confio em vós. Misericórdia divina imperscrutável da instituição da Eucaristia. Eu confio em vós. Misericórdia divina na instituição da Santa Igreja. Eu confio em vós. Misericórdia divina no sacramento do Santo Batismo. Eu confio em vós. Eu confio em vós. Misericórdia divina que nos acompanha por toda a vida. Eu confio em vós. Misericórdia divina que nos envolve de modo particular na hora da morte. Eu confio em vós. Misericórdia divina que nos concede a vida imortal. Eu confio em vós. Misericórdia divina que nos acompanha em todos os momentos da vida. Eu confio em vós. Misericórdia divina na conversão dos pecadores endurecidos. Eu confio em vós. Misericórdia divina eleva para os anjos e inefável para os santos. Eu confio em vós. Misericórdia divina insondável em todos os mistérios divinos. Eu confio em vós. Misericórdia divina que nos eleva de toda a miséria. Eu confio em vós. Misericórdia divina, fonte de nossa felicidade. Eu confio em vós. Misericórdia divina que do nada nos chama para a existência. Eu confio em vós. Misericórdia divina que abrange todas as obras das suas mãos. Eu confio em vós. Misericórdia divina que coroa tudo que existe e que existirá. Eu confio em vós. Misericórdia divina na qual todos somos imersos. Eu confio em vós. Misericórdia divina, doce consolo para os corações. Eu confio em vós. Misericórdia divina, única esperança dos desesperados. Eu confio em vós. Misericórdia divina, repouso dos corações, paz em meio ao terror. Eu confio em vós. Misericórdia divina, delícia de êxtase dos santos. Eu confio em vós. Misericórdia divina, que desperta a confiança onde não há esperança. Eu confio em vós. Deus eterno, em que a misericórdia é insondável e o tesouro da compaixão é inesgotável, olhai propício para nós e multiplicai em nós a vossa misericórdia, para que não desesperemos nos momentos difíceis, nem esmoreçamos, mas nos submetamos com grande confiança à vossa santa vontade, que é amor e a própria misericórdia. Amém. Ó sangue e água que jorraste do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Ó sangue e água que jorraste do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Rezemos a oração no primeiro dia da novena. Misericordiosíssimo Jesus, de quem é próprio ter compaixão de nós e de nos perdoar,
não olheis os nossos pecados, mas a confiança que depositamos em vossa infinita bondade. Acolhei-nos na mansão do vosso compassivo coração e nunca nos deixeis sair dele. Nós vos pedimos pelo amor que vos une ao Pai e ao Espírito Santo. Eterno Pai, olhai com misericórdia para toda a humanidade, encerrada no coração compassivo de Jesus, mas especialmente para os pobres pecadores. Pela sua dolorosa paixão, mostrai-nos a vossa misericórdia, para que glorifiquemos a onipotência da vossa misericórdia por toda a eternidade. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre.